Bom, galerinha, o desafio é passar a terceira tela do Sonic 1. Do Sonic 1 com apenas 5 pulos, chegando no mestre da tela, mano. O José vai se promover a fazer esse feito aqui, cara. Emoções fortes, emoções fortes. Então, bora lá. Perfeito! Bom, galerinha, estamos aqui. Eu, José, mais o José do que eu. José vai fazer aí o glitch aí, né, o desafio Sonic 1 aí, ó. Pegar o sapatinho e dar os pulos perfeitos, passar a tela no pulo máximo. Um... caralhas! Detalhe, pegar no outro ainda dá sim, dá certo de acertar no outro. Ah, mano. Mano, dá um save state no começo da tela. Você tá tudo bem? Não, você vai me bater? Tá tudo bem? Não, vai me bater? Ah, muito bom. Muito bom. Foi. Vai. Um. Ah, mano. Perfect, é perfeito. Mas subiu. Quero fazer só o pé a peteca só. Vai. Isso que é emocionante. Um. Ah, ô, viado, segura pra frente, seu arrombado. Vai. Tá tudo bem aí? Não, você vai me bater? Vai. Pulou. Tá que eu pare, não segura pra trás não, mano. Hã? Você não dá o save aí. Não, é do começo da tela pra ficar bonito. Então vai. Pra fazer o desafio. Vamos lá. Um. Olha os caras que o cara fez de primeira, mano. Como é que foi o bagulho? Da hora, mano. Caralho. Não, isso não. Salvou aí, mano. Vai, caralho. Está na tela. Eu sei. Calma aí. Você vai me bater. Você vai me bater, caralho. Não. Ver. E o pior é que esse Santa Poras, ele já tá desde ontem tentando fazer isso. Sei. E não acertou ainda. Coloquei a tela errada. Não, eu vi que você colocou a tela errada. Caralho, mano. Vai na plataforma, pula já pra outra. Pula. Au, caralho, segura essa porra pra trás, mano. Nice graphics, pulou, estou na caixinha. Agora vai, tá na habilidade, vai dar o pulo. Pulou, vai na primeira. Oh, caralhas, mano. Cê foder, mano. Desafio do Sonic, é a primeira vez, ó, não errei nenhum até agora, tô indo de cara já. Pulou. Ai, caralho, o espírito do Santa Poras é contigo, fi. Agora vai, jogou, começou Green Hill 3, pegou a caixinha, ficou igual vagabunda, subiu no barranco, desceu, virou bolinha, deu pulo, nice graphs, pulou, foi pra cima, jogou, estourou pro Kipok, vai pra cima, pulou, agora vai dar o pulo sagrado, agora é só cair, vai, uma, ele vai, ah, cuzão, o desafio não para, pulou, o pulo sagrado, vai, isso, nice! Vai! Ah! Jogou, pulou, nice pulo! Nice! Controlou! Eita, cuzão! Cala a boca aí! Pulo nice! Eita, cuzão! Pulo nice! Caraca, mano! Pulo nice! Nice! Uou! Pulo nice! Oita, pulo nice! Oh! Vai o pulo nice! Oh! Agora vai! Agora pula! Nice! Oh! Quer ver ele errar mais fácil? Nice graphics! Mano, é só acertar aquela caixa. Já era. Acabou o vídeo. O desafio não para. Tem que acertar as duas caixas. O desafio não para. Subiu. Pegou na habilidade. Já deu um pulo. Pulo nice. Pula. Pulo nice. Pulo nice. Oh! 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 Oh!
Porra, mano, desafio. Nice, nice, cara.